E a família, saudações em nome da empresa FJ Automotriz. Bem, temos aqui mais um veículo, mais um problema para se dar solução. Bem, é uma viatura de marca Hyundai 10, uma viatura de marca Hyundai 10, como podem ver aqui, né? Temos aqui o nosso Suzuki Auto, está a ser feito um trabalho na roda. Como podemos ver aqui, a cliente relata que tem um barulho estranho proveniente da suspensão do carro. Isto quando estressamos o volante. Se conseguirem reparar, eu vou fazer um movimento no volante. Se conseguirem reparar o barulho, né? E pronto, eu não sei se deu para ouvir o barulho. E também mais uma outra reclamação em que o carro em certas alturas perde desenvolvimento, não é? Ou seja, principalmente nas subidas acentuadas, não é? O carro tem de a soluçar, não é? Então nós também vamos fazer uma avaliação de mais ou menos o que está a acontecer. Bem, este motor é um motor de I10, né? 1.1, 12 válvulas, né? Como podemos ver aqui nas imagens, no vídeo. Então vamos prosseguir. Primeiro identificar o barulho proveniente da suspensão e depois vamos também checar, né, o motivo que faz com que o carro em certas alturas perca o rendimento ou soluce, né? Então fiquem ligados, acompanhem. Acompanhem. Fiquem ligados. Como vamos observar aqui de onde é que está a sair o nosso barulho, né? Acompanhem. Vamos trocar também o braço, né? O braço da direção. Como podem ver aqui, também vamos trocar o braço da direção e também vamos trocar, né? Também vamos trocar o nosso terminal da barra estabilizadora. Então nós também fizemos a avaliação dos amortecedores, principalmente o amortecedor deste lado, né? Havíamos desmontado ele e voltamos a montar porque está em condições, mas em condições mesmo. Então, dando sequência, a princípio também nós relatamos que o carro estava com problemas, em certos momentos falhava, soluçava. Então também nós já chegamos a uma conclusão, né? O estado das nossas velas de ignição, apesar que se nós olharmos, deixa eu só preparar muito bem. Pronto. O estado das nossas velas de ignição, né? Como podemos ver aqui, pronto. Se nós olharmos muito bem, aparentemente elas estão a queimar lindamente. Mas se nós repararmos aqui, né, em alguns momentos ela dá passagem de compressão, fuga de compressão. Então nós vamos adquirir um novo kit de velas, né, para então solucionar este problema. Então fiquem ligados. Boa continuação a todos vocês. Também foi desmontada a questão dos amortecedores, tudo foi desmontado.
não é? Então nós vamos dar sequência na montagem. Bem, como nós fizemos a aquisição de um novo triângulo. Reparem, esse é o triângulo anterior não é? desta viatura de marca I10, Hyundai I10. Se os senhores repararem, não é? Nós adquirimos, se os senhores repararem, a diferença, esse mexe com facilidade e este não se move, tende a haver mais força para mover. Mas outro detalhe, este sinambloco, diferença de origem, peça genuína, original, né? E algo que foi trabalhado, posso assim dizer, embutido. Se vocês repararem a diferença, né? Se os senhores repararem a diferença é abismal. Então estamos por substituir. Saudações, família! Estou aqui já com o nosso I10, que tinha problema na direção. Surgia um barulho muito estranho, muito esquisito na direção, não é? E também a dona relatava que o carro de vez em quando soluça. Então já demos solução ao problema. Esta questão também do soluço também já demos solução. Agora estamos na fase de teste. Estamos na autoestrada, como sempre, a fazer o teste. Questão do barulho da direção, vou mostrar posteriormente como ficou. E quais são os componentes que foi necessário trocar. E também essa questão do soluço, de vez em quando o carro não desenvolver, também eu vou mostrar o que na verdade se trocou. Então fiquem ligados, fiquem atentos, nós vamos continuar a fazer o teste de estrada no carro, não é? Para ver se de fato está tudo em ordem. Até o momento está tudo em ordem, não é? Mas nós vamos continuar com o teste para aferirmos se de fato está tudo em ordem e se podemos fazer a entrega ou a devolução ao proprietário da viatura. Então fiquem ligados, acompanhem. Nós estamos a continuar nessa cena das pessoas que trocamos, né? Reparem que temos aqui o nosso triângulo, como já havia mostrado, não é? Todo ele embutido já, né? E também o seu pivô já não estava em condições. Temos também ao outro lado, também feita a mesma operação de embutimento, né? Também o pivô já não está em condições. Como podemos ver também, trocamos também rótulas, a nossa rótula que também já não estava em condições, então aproveitamos também trocá-las. E também trocamos cruzetas. Nessas cruzetas nós trocamos, que também não estavam em condições. Trocamos também os terminais de direção, também juntamente com o seu braço de direção, e também trocamos também o terminal da barra estabilizadora e de fato resolveu o problema. Então fiquem ligados, acompanhem.